meus queridos amigos, sejam mais uma vez muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E se você não é inscrito no canal, se você está conhecendo o canal agora por meio desse vídeo, está esperando o que para se inscrever? Então ative aí, aperta o botãozinho aí embaixo, se inscreva, ative o botão de notificações para você não perder nenhuma novidade, não perder nenhuma informação, que muitas pessoas, assim como você, que já visitaram o canal, se inscreveram, gostaram das informações, do conteúdo, e estão até hoje aí compartilhando de tudo que nós apresentamos aqui, beleza? Então vamos lá. Alguns vídeos atrás eu tinha apresentado aqui no canal uma forma simples de vocês utilizarem um amplificador de som automotivo, um módulo de som automotivo como esse daqui, dentro de casa, mas sem você utilizar uma fonte de alimentação externa de 12 volts ou sem usar a bateria. Eu mencionei, eu apresentei aqui uma forma de utilizar esse amplificador com um transformador de força, geralmente transformador de força que a gente encontra em aparelhos de som, né? Já que esses amplificadores aqui, esses amplificadores classe AB, que tem 2 ou 4 canais, geralmente eles operam com uma faixa de tensão muito parecida com os amplificadores de potência que a gente encontra no mercado por aí, né? Geralmente tem tensões de 30 volts, 35, 40 volts ou até mais, dependendo da arquitetura e do tipo de módulo de som, entendeu? Então você faz a ligação de um módulo desse com um transformador e você consegue deixar ele ligado por muito tempo, você consegue explorar muito mais a questão da potência, do volume, sem você se preocupar com consumo excessivo na conta de energia, entendeu? Já que para você utilizar um módulo desse daqui, se você fosse ligar ele pelas vias convencionais, ligando uma fonte de 12 volts aqui, você teria que ter uma fonte parruda de pelo menos aí uns 50 amperes ou mais, entendeu? Para poder suprir a alimentação do módulo, já que um módulo com conversor dentro dele assim, ele puxa muita corrente, entendeu? Porque ele tem que transformar a tensão de 12 volts em tensão suficiente para alimentar os amplificadores, de forma que ele possa oferecer uma boa potência na saída, né? Mas o correto mesmo, como estava comentando, é você utilizar esse tipo de amplificador, se você for usar na sua casa, com o transformador. Então eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. Se você não viu como é que isso é feito, você clica aqui embaixo no vídeo, aqui na descrição, vai estar o vídeo lá, você assiste, depois se você quiser voltar aqui, você volta que eu vou apresentar mais uma informação muito legal para aquelas pessoas que querem ligar esse módulo aqui, ó. Esse aqui é o módulo Taramps TS400, um módulo digital, módulo classe D. Eu acho que você vai curtir bastante essa informação que eu vou passar aqui para vocês agora, beleza? Então vamos lá, esse módulo aqui eu recebi ele na oficina um tempo atrás, a pessoa trouxe para fazer manutenção. Ele está funcionando apenas 2 saídas, tá? Ele tem 4 saídas, independente uma da outra, né? E 2 delas não estão funcionando. Eu acho que essas 2 que queimaram, a pessoa estava usando em modo bridge para ligar um alto-falante, uma caixa sub, por exemplo. E, para variar, esse módulo, como ele trabalha com o circuito integrado na saída, ele não aguentou o baque, né? Acabou abrindo o bico. E ele está até aberto, inclusive, está desmontado, né? A pessoa, no fim, ele levou lá para fazer o orçamento. E o valor para substituir esse integrado aqui, mais a mão de obra, acabou ficando um valor que a pessoa achou mais em conta comprar outro, né? Porque esses módulos não são caros. Geralmente na faixa de uns 160, 180 reais você consegue encontrar. E é mais ou menos o valor que eu pedi para fazer manutenção dele. Tá certo? E vamos lá. Esse módulo aqui, ele está funcionando 2 canais, entendeu? Então dá para a gente fazer o teste. Eu estava querendo mostrar para vocês uma forma de vocês ligarem esse módulo aqui, não só esse módulo, mas outros modelos de módulo que utilizam também esse integrado na saída, com um transformador externo, sem você utilizar uma fonte de alimentação de 12 volts ou sem você utilizar ele com a bateria, por exemplo. Então vou fazer aqui um passo a passo, bem explicado, para não ter erros, para você ligar esse módulo com um transformador e fazer dele, por exemplo, um amplificador de potência para você usar na sua casa, entendeu? Nas suas caixas de som, ligar o que você quiser, beleza? Então vamos lá, o primeiro passo é ligar esse amplificador a uma bateria ou uma fonte de alimentação para a gente determinar qual que é a tensão de saída aqui do conversor, né? Esse setor aqui é o setor do conversor de potência. Ele transforma a tensão de entrada de 12 volts para uma tensão maior. Ele vai elevar essa tensão para que o amplificador seja alimentado com ela e com isso
o amplificador tenha condições de fornecer potência para o alto-falante, né? Então vou separar aqui uma fonte. Acho que até já tem uma fonte separada aqui. Deixa eu pegar aqui. Ó, vou pegar uma fonte aqui de 12 volts. Eu vou ajustar ela em 12. Ela está em 8 por enquanto. Ó, ajustei ela em 12 volts, tá? Nós vamos conectar aqui então a ponta de prova negativa no GND da fonte, do módulo, né? E seguir as orientações. Cadê? Tem uma plaquetinha aqui, essa aqui, ó. Seguir as orientações de ligação aqui dessa plaquetinha desse módulo. Então nós temos aqui nesse primeiro parafuso o GND, o parafuso do meio é a antena elétrica, né? É o remote, e o pino aqui, o parafuso da direita, aí da sua tela, pino da direita, é a tensão positiva. E nós temos aqui um pequeno resistor entre o positivo, 12 volts, e o remote, antena elétrica, para poder ligar o conversor do módulo e fazer o módulo funcionar logo de imediato, tá? Então, assim que eu conectar esse módulo à minha fonte de alimentação, ele tem que ligar. Esse LED aqui, ele vai funcionar. Vamos ver. Ligou? Não ligou? Não ligou. Ah, peraí, deixa eu ver aqui. Deixa eu acertar o negócio aqui, só um minutinho. Minha fonte estava com uma ajustada para corrente bem baixa. Vou pegar aqui o meu multímetro. Eu vou ligar esse multímetro aqui de uma forma que vocês possam enxergar a leitura que vai ser apresentada nele, tá? Então eu vou ligar aqui esse amplificador, ó. Conectei a minha fonte de alimentação. Eu vou ligar a ponta de prova preta no GND aqui do módulo. E com a ponta de prova positiva do multímetro, eu quero ver quantos volts eu tenho na saída. Como é que a gente faz para saber qual que é a saída da fonte desse módulo aqui? Recorra ao diagrama elétrico, ao manual de serviço. Eu vou deixar aparecendo aqui uma parte da fonte de alimentação desse módulo. E nós vamos ver aí, ó, que o 1620R, ele está ligado ao terra. Então, a tensão de saída da fonte é o U1620, que tem o PVDD, entendeu? Esse PVDD é a saída de alimentação do amplificador. Notem que no toroidal, no transformador toroidal dessa fonte aí, ele tem uma derivação central ali, ó, entendeu? Então, ali nós vamos ter metade da tensão principal do transformador. E essa tensão, a metade dessa tensão principal, ela é retificada por D1, e entra direto no regulador 1, regulador de 12 volts. Esse regulador 12 volts aí, ele vai alimentar os circuitos integrados operacionais, que fazem parte ali do pré, filtro passa-baixa e outras coisas mais, entendeu? Então, nós vamos ter que verificar, primeiramente, então, qual que vai ser a tensão principal do amplificador, para mais ou menos determinar qual que vai ser a tensão ali. Segundo a observação que nós temos ali naquele ponto, ali diz que com o amplificador ligado numa tensão de 13,8 volts, nós temos que ter 22 volts ali. Então, obviamente, aqui nesse ponto, o PVDD, é bem provável que nós vamos encontrar o dobro dessa tensão, no caso, 44 volts. Vamos fazer isso. Eu vou ajustar minha fonte aqui então, ó. Vamos ver aqui. Vou ajustar ela para 13,8 volts, certo? Aqui, ó. Vou deixar ela ajustada para 13,8 volts. E agora nós vamos fazer a aferição da tensão. Eu vou colocar aqui GND junto com o conector de alimentação de entrada, aqui o terra, né? E vamos fazer esse teste. Eu vou colocar então a ponta de prova, tá? No ponto ali, ó, PVDD. E nós vamos ter que ter uma tensão aproximada de 44 volts com a alimentação da fonte de 13,8 volts. Vamos ver. Olha lá, ó, 47. A tensão foi um pouquinho maior, né? Nunca dá exatamente como pede ali. E na entrada do nosso 7812, nós temos uma tensão ali de 23 volts, entendeu? Se eu baixar a tensão da minha fonte para 12 volts, vamos ver para quanto que cai. Olha aí, ó. Essa tensão do regulador cai para 20 volts e a tensão principal do amplificador cai para 40 volts, entendeu? Então nós já temos essas informações. Nós já sabemos que para funcionar o amplificador, nós temos que ter 42 volts, ou melhor, 40 volts como uma tensão principal, entendeu? E 20 volts para alimentar o regulador, de forma que ele, então, possa alimentar os operacionais aqui do pré, de forma que a gente possa ter som na saída, entendeu? Agora, uma coisa muito importante.
aonde que nós vamos ligar os fios de alimentação? Nós vamos ligar aqui, ó. Quer ver? Olha só, vocês estão vendo o módulo, tá? Aqui é a parte dos componentes e aqui é a parte de baixo, né? Onde tem as trilhas. Então nós vamos fazer o seguinte. Aqui nesse ponto que vocês estão vendo aqui, ó, nós vamos ligar a tensão principal, entendeu? A maior tensão que vai alimentar o amplificador. E aqui nesse ponto aqui, ó, aqui nessa parte aqui do módulo, eu vou deixar uma imagem aproximada para vocês aí, nós vamos ligar então a tensão menor que vai entrar no regulador para poder fazer a alimentação dos operacionais, entendeu? Vamos fazer isso então, só lembrando que o GND das duas fontes é comum, então nós vamos poder ligar o GND em qualquer ponto aqui, ó, da malha de aterramento do circuito, entendeu? Toda a malha de aterramento do circuito é conectada no mesmo GND. Então vamos lá, vamos ligar os fios aqui e já voltamos com o vídeo. Vamos lá, já separei aqui alguns fios. Ó, separei um fio vermelho. Esse daqui vai ser o fio que vai conduzir a tensão principal para o amplificador, né? Então vou soldar esse fio aqui nesse ponto, nesse módulo aqui, ó. Entendeu? Valdemar, por que você está soldando aqui? Porque na verdade esse ponto aqui é o mesmo ponto onde está soldado o catodo aqui do diodo, ó. Entendeu? É o mesmo ponto onde está soldado aqui o catodo do diodo. Então vamos lá. Agora nós precisamos também ligar o GND. O GND é o terra da nossa fonte. Qualquer ponto aqui da malha de aterramento que você conectar o GND já vai ser o suficiente. Eu vou conectar aqui o GND do meu transformador que eu vou utilizar para alimentar esse módulo aqui no mesmo GND de entrada aqui, entendeu? Para não ter nenhum problema. Pronto, já conectei aqui. Agora eu vou precisar também de uma tensão para conectar para alimentar o regulador, tá? Esse daqui é o diodo, o D1 é o diodo que vem da derivação central aqui do toroidal. Ele retifica essa tensão e essa tensão vai entrar aqui no primeiro pino do regulador. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar, ó, ele tá aqui na parte de baixo, eu vou pegar, soldar um fio diretamente aqui na saída do diodo, entendeu? Olha aqui, ó. Prontinho, então os três fios que nós vamos precisar para a alimentação desse módulo já estão conectados a ele, né? Só que eu preciso saber qual das saídas aqui está funcionando. Então antes de eu ligar um transformador aqui por fora, vou fazer o seguinte, eu vou pegar... Eu não tenho certeza aqui, porque eu já tinha feito uns testes nesse módulo. Eu acho que é a primeira entrada e a primeira saída aqui que está funcionando. Então deixa eu fazer o seguinte, já estou assim, eu estou com sinal de entrada aqui já. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar, eu vou conectar esse fio aqui. Isso aqui é a entrada de áudio, tá? Que está vindo de um leitor de MP3, MP3 player, aqueles chineses que eu tenho aqui na bancada para testes de áudio. Então estou injetando o áudio aqui e a saída de som do amplificador, deixa eu ver aqui, é essa daqui, ó. Então eu vou ligar a saída de som, a caixa de som no caso, né? Aqui nessa saída aqui, direto aqui na saída. Eu não tenho o rabicho do amplificador, então vai ter que ser soldado mesmo. Se não for aqui, a gente muda e vai fazendo os testes aí. Mas eu acho que é aqui sim. Beleza. Bom, então isso aqui já está ligado o alto-falante. Está ligado a minha entrada de sinal. Eu vou aplicar então... Deixa eu ver aqui, vou ligar o GND da minha fonte aqui, nesse fio, né, que já é o GND mesmo. E vou pegar a garra jacaré positiva e ligar aqui no mais B da alimentação do módulo. Vamos ver se vai dar alguma coisa. Ah, já ligou. Vamos ver aqui. Vamos ver se vai ser som mesmo. É, tá sendo som, velho. Tá vendo? Olha aí, ó. Tá ligado, entendeu? Então vamos conferir as tensões com o módulo conectado aí. Eu deixei a fonte um pouquinho mais baixo, deixei a fonte com 10 volts
porque nós estamos ligando esse módulo sem dissipador. Então, para evitar de queimar a saída, eu deixei o módulo com a minha fonte com a tensão mais baixa, entendeu? Deixa eu baixar o volume aqui. Aí deu certo. Agora vamos ver aqui, ó. O fio laranja com a tensão de alimentação de 10 volts da minha fonte, ele está gerando, ó, 17 volts. Esse daqui é a fonte gerada pelo conversor do próprio amplificador. A fonte principal do amplificador, ela está em 36 volts. Eita, vocês não estão nem vendo aqui, ó. Aqui, ó. 36 volts, entendeu? Então, é isso daí. Esse aqui é o módulo sendo alimentado, então, com uma fonte externa. Vou desligar a fonte externa aqui, ó. Olha lá, desligou o módulo, entendeu? Agora vamos lá. Eu vou ver se eu consigo encontrar aqui, então. Eu vou até tirar esses dois fios aqui, porque não vai precisar mais. Você vai ficar atrapalhando e fazendo volume aqui na bancada. Ó, o módulo então está desligado. Eu vou até remover esse resistor aqui, que é para não ficar sendo motivo de questionamento aí depois no campo de comentários. Que tem gente que fala assim, esses vídeos do YouTube só fazem mágica. Como é que eles conseguem ligar se não está isso, se não está aquilo? Então eu quero mostrar na íntegra para vocês, tá? Como é que a gente pode ligar esse módulo aqui. Eu vou procurar aqui um transformador que eu tinha inclusive apresentado aqui no canal uns dias atrás, que eu tirei de um rádio, e já volto já. Bom, vocês estão lembrados desse transformador? Eu apresentei no canal algumas semanas atrás, inclusive com ele nós fizemos até um teste de potência. Eu coloquei um baldinho com água e sal aqui para a gente ver qual que era a potência dele, consumo, essas coisas assim, né? E eu vou fazer um teste então com esse transformador. Eu quero ver se com ele eu consigo alimentar esse módulo Tarampis aqui. Deixa eu colocar essa carcaça, esse módulo mais para cá. Entendeu? Essa câmera aqui, o ângulo de visão dela é muito fechado, entendeu? Tinha que ser mais aberto. E olha que eu tô no zoom mínimo aqui, ó. Quer dizer, agora eu tô com zoom mínimo. Então vamos lá. Vou pegar aqui um cabo de força pra gente ligar esse transformador. Deixa eu pegar, ligar ele aqui. Vamos lá. Pronto. Tá ligado a rede elétrica, o transformador, certo? Vou pegar o meu multímetro. Colocar ele aqui próximo para vocês verem aqui. E vamos ver quais as tensões que eu tenho disponível aqui desse transformador, que eu retirei de um som Philips. Vou pegar aqui o GND principal da fonte, que é esse daqui do capacitorzão. Ó, aqui tá marcando, aqui na serigrafia, tá dizendo que eu tenho 41 volts. Vamos ver se eu tenho mesmo. Ó, 40 volts. Essa tensão aqui já seria a tensão ideal para alimentar o módulo, viu? Já seria a tensão suficiente para alimentar o amplificador já. Entendeu? O setor do amplificador. Agora eu quero encontrar uma tensão um pouco mais baixa para ligar ali o setor dos operacionais, né? Aqui, ó, que nós temos 20 volts disponível aqui, ó. Ó, 20 volts. Vai dar certinho para conectar lá, entendeu? Vamos ver aqui. Ó, temos 28 volts aqui também. Vou fazer o seguinte, eu vou ligar aquele módulo lá. O setor dos operacionais ali eu vou ligar aqui na tensão de 20 volts, entendeu? Que eu já tenho disponível, retificada, certinho aqui para mim usar. E eu vou ligar o amplificador com a tensão de 28 volts, para não forçar ali a saída do aparelho, já que ela já está com problema, né? Então, se eu colocar a tensão maior, pode forçar ainda mais que eu não estou com o dissipador, né? Então, vamos lá. Vou fazer o seguinte, trazer para cá essa plaquinha, entendeu? Muita calma nessa hora, hein? Desligar esse troço aqui. Pronto. O primeiro fio que eu vou ligar aqui então é o fio. Deixa eu colocar pra cá esse transformador. Vou desligar isso aqui pra não ter perigo de tomar um choque. Nem dar um estouro aqui, sabe? Ó, tudo em tempo real pra você não perder nenhum detalhe. Então, o GND do meu módulo, eu vou ligar no GND, né, o terra principal aqui da minha fonte. Só lembrando que essas três tensões que eu tenho aqui, ó, tensão de 41, 28 e 20 volts, esses três capacitores que eu tenho aqui, ó, todos eles têm o mesmo GND, é tudo a mesma coisa, tá? Então, beleza. O GND
da alimentação do módulo já tá disponível. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar o operacional, entendeu? Eu vou ligar aqui a saída do regulador, ou melhor, a entrada do regulador aqui na saída dessa fonte de 20 volts aqui. Quer ver, ó? Aí tava até carregado o capacitor, tomara que não tenha danificado nada. Aí, liguei. Pronto. Já conectei aqui então a tensão de 20 volts que vai entrar aqui no regulador. Cadê? Esse aqui, ó. Esse regulador aqui é o que alimenta os operacionais e uma parte aqui também do amplificador digital, certo? Amplificador PWM. Beleza. Agora, essa tensão aqui do amplificador, a tensão principal, eu vou ligar aqui nos 28 volts desse capacitor. Eita gota. Devia ter descarregado, mas acho que não vai ter problema não. Se estourou também, não dá nada. Tá bichado mesmo, né? Mas quando vocês forem ligar assim, fazer essa ligação, descarregue os capacitores, viu? Eu tô fazendo isso aqui porque o módulo tá bichado mesmo, então... Eu não sei nem se compensa arrumar, trocar essa saída aqui, que aqui essa saídinha aqui na minha cidade tá 80 pau. Muita coisa, né? Então vamos lá. Tá tudo conectado, tá tudo funcionando. Bom, funcionando entre aspas, né? Eu não testei ainda. 20 volts, GND e a tensão do amplificador. Agora eu vou ligar o transformador. Se tiver que explodir, vai explodir na minha cara com vocês olhando, viu? Ó, liguei. E até agora não explodiu absolutamente nada. E nós também não temos som. Vamos ver aqui. Vamos ver. Vamos medir as tensões aqui. A tensão do amplificador de 28 volts, será que eu tenho? Aqui, ó. 28 volts, está aqui. E a tensão do regulador de 20 volts também tem. Tá tudo aí. Olha lá, o módulo acendeu. Ele tá ligado, mas não tem som. Vocês repararam que não tem som? E agora? O que fazer nessa situação? Nessa situação, você vai fazer o seguinte. Aqui é que tá o pulo do gato, tá? Esse circuito integrado, ele tem um pino de reset. Então, quando você está alimentando esse circuito integrado com a fonte original dele, com o conversor aqui, no pino de reset, nós teríamos que ter aqui uma tensão aproximada de 3 volts, entendeu? E aqui nós não temos, ó. Nós temos aqui algo em torno de 315 milivolts. Ó. Não tem nenhum volt de tensão aqui, entendeu? Então, praticamente, esse circuito integrado, ele tá no modo reset. Ele tá com reset habilitado. O que nós vamos fazer? Nós vamos ligar um resistor de 10K entre esse ponto do reset e os 12 volts que nós temos disponível aqui na saída aqui do regulador. Quer ver, ó? Deixa eu colocar aqui o GND, vou testar se tem realmente 12 volts igual eu tô falando aqui. Não, cadê? Aqui, ó, 15 volts. Nós temos outro reguladorzinho aqui com um transistor aqui. Nós podemos ligar aqui nesse ponto sem problema nenhum. Entendeu? Ó, 15 volts. Então eu vou ligar esse resistor de 10K. Entre esse ponto aqui do reset, vocês vão ver de perto. Este é um resultado de YouTube relacionado a isso. Esse negócio é meio louco, ele fala sozinho sem eu pedir. Então, como eu estava dizendo, nós vamos ligar então um resistor de 10K entre esse ponto aqui do reset, que vocês estão vendo aí na imagem, e este ponto aqui, ó. Entendeu? Esse ponto aqui, ó. Vamos fazer isso então? Então vamos lá. Vou fazer isso em tempo real, tá? Sem cortar. Vamos ver. O circuito integrado tá frio. É que ele tá no modo reset, né? Tá com reset ativado. Vou ligar aqui. Isso. O resistor 10K. E agora, vamos ligar o resistor 10K nesse ponto aqui. Olha lá. Já saiu o som. Vocês viram aí? Deixa eu voltar aqui essa música, que ela tem direitos autorais. Vamos ver. Pronto. Deixa eu soldar aqui agora. Prontinho. Agora vamos aumentar o volume. Pronto. Aí, gente. Tá funcionando. Aqui, ó. Ó. Entendeu? O amplificador tá funcionando.
Vocês viram aí, ó? Funcionando sem fonte de alimentação externa. Apenas com o transformador. Entendeu? Aí, ó. E através dessa ligação, vocês podem pegar esse módulo aqui e utilizar tranquilamente na sua casa. Deixa eu baixar o volume aqui, que esse negócio tá alto demais. Acho que aqui tem volume também, vamos ver. Aqui. Aqui, ó. Isso. Deixa eu tentar mexer aqui. Aí, ó. Agora fazer o seguinte, ó. Aqui tá no modo high pass. Aqui é full, é modo full, né? E aqui é o modo low pass. Aqui, ó. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver que esse microfone aqui não capta. Mas está saindo só grave do alto-falante. Entendeu? Aqui através desse filtro. Vocês estão conseguindo escutar aí? Espero que sim. Pode ser que minha voz mude a equalização, porque a câmera ela faz isso mesmo. Ela muda a equalização quando tem um som muito grave. Ela acha que isso daqui é barulho do vento, entendeu? E é isso daí, ó. Não tem segredo, espero que vocês tenham gostado, entendeu? Olha só que legalzinho. Apesar que ele nem aquece, ele aquece bem pouquinho. Esse integrado aqui, ele aquece pouco. É uma dica bem legal para vocês utilizarem esse módulo na sua residência. Com amplificador, com transformador, quer dizer. Ó, vou tirar esse transformador aqui da rede elétrica. Vou desligar ele, ó. Ó, desligou. Entendeu? Parou. Agora eu vou ligar de novo, ó. Aí, ó. Tá vendo? Vou colocar no modo full range. Vocês viram aí, embora apareça ser complicado, não é. É muito simples de fazer, é possível você fazer, entendeu? E você vai ter um amplificador muito legal para você ativar uma caixa, por exemplo. Você pode até ativar uma caixa sub utilizando um transformador e um módulo desse, beleza? Não se esqueça, se você ver que não vai sair som, não esqueça de ligar o pino aqui de reset. Eu falei para vocês que era para ter mais ou menos uma tensão de 3 volts, vamos ver se é isso mesmo, nem vi. Vamos ver aqui, ó. Ó, tá ligado. Ligar aqui o GND e o pino de reset aqui. Vamos ver quantos volts tem. Olha lá, 3.2 volts, tá vendo? Cravadinho, legalzinho. E aqui desse lado do resistor, 15 volts. Entendeu? Então é isso, pessoal. Não se esqueça de deixar o seu like, tá? Isso ajuda muito o canal. Ajuda a deixar o vídeo mais relevante para que outras pessoas também possam encontrar e assistir. E também aproveitar as informações que tá aqui para colocar algum projeto em prática. Beleza? Muito obrigado por ter assistido. Não se esqueça, se inscreva no canal e ative as notificações, beleza? Agora, corre ver esse próximo vídeo aí que tá muito legal. Um grande abraço e até a próxima. Valeu!